Esta é uma forma de representar o número 37. O número 37 tem um 3 aqui na casa das dezenas. Este 3 representa literalmente 3 dezenas. Reparem, temos aqui uma dezena, aqui outra dezena e aqui outra. 3 dezenas ou 30. Reparem, cada dezena tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O 7 está na casa das unidades. Representa, literalmente, 7 unidades. Como podemos ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Podemos então afirmar que 37, 37 é, igual a, é igual a 3 dezenas. Vou usar o roxo. É igual a 3 dezenas mais 7 unidades. Mais 7 unidades. E se quisermos adicionar 37? Quanto é 37? 37 mais, mais 2. Quantas dezenas e quantas unidades? Pensemos agora. Adicionamos duas unidades. Adicionamos uma, duas. Continuamos a ter três dezenas. Vamos escrever isso. Continuamos a ter três dezenas, mas passamos a ter um número diferente de unidades. Temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 unidades. Isto é o mesmo que dizer que 7 unidades mais 2 unidades dá 9 unidades. Vou escrever isso. Mais 9 unidades. Podemos abordar este exercício ainda de outra forma. Reparem: 37, vou escrever da mesma forma: 37, 37 mais 2. É igual a 3 dezenas, que posso representar por 30, e 9 unidades. É igual a 39. E é precisamente isso que temos aqui: 30. Ou seja, 3 dezenas e 9 unidades. O que corresponde a 39. 39 quadrados.